No top de 5 segundos, a hora do Moção. Alô? Alô, diga aí, burro sem rabo. Burro sem rabo é a p*** da tua mãe, aquela rap*** safada, que o p*** dela tá exposto pra todo mundo, viu, cabra safado. Tripulação, fuleiragem autorizada. Moção! Cala a boca que o programa vai começar! Pense no programa altamente marromeno, você animado igual a mosca em cocô. Olha! Eita bexiga! Eita bexiga, porra bruto! Começou na bagaceira e empurrou o burro, negão! A partir de agora, você não pode sair daqui mesmo sem uma cocada! Isso, mãe! Já tem vários quadros. Participação de ouvinte pelo 85-9984-6969. 69 duas vezes. Entra aí no grupo, participe, grave sua pergunta, mande pra gente o programa lotado de pegadinha. Balde tá em doido, e pra começar, Mudinho, ele vai revelar o quê? Em quem é que ele pensa quando está no banheiro, nu, olhando os vídeos no zap zap. E tá não, mamãe. Isso é muito cabeludo. É o carniço. Ele diz, parece que comeu pitu com pão em show. Semana Internacional da Mulher. Quando uma mulher disser, repita o que você falou, nunca repita o que você falou. Bumba Relógio. Em que ano o apresentador Tadeu Schmidt implantou penteio de macaco babuíno na cabeça? Foi em março de 2012, Moção. Acertou, sua príncipa! Acertou! Parecia uma peruca a cabeça dele. Bumba Relógio. Na rede. Vamos lá, Marisolda. Posta a foto com pouca roupa, dá mais seguidores? Pra mim, eu acho que sim, né? Porque quanto mais amostrar a pessoa com a roupa, se torna melhor. Pra atrair, pode ser assim um paletó azul, né? Ou então assim uma roupa socialmente, né? Que seja de tipo um terno, né? Ou então assim uma roupa bonita, assim tipo um brinho. Atrai mais um bocado de cliente, né? Mas atrai quantos seguidores botando essas fotos assim? Atrai assim na faixa de uns 20 a 25, traidor, né? Uns 20 a 25, traidores, né? Uns 20 a 25, traidores, seguidores. Deus ouve, nossa senhora. Na rede. Na rede. Começando de com força, lembrando, você pode participar também comigo pelo Skype. Moção ao vivo. É o seguinte, Carniça, eu vou ligar pra Valdete. Exatamente, aí doutor. Eu vou dizer que assim que ela me deu os ossos dela, faz uma doação de osso, pra eu fazer botão dominó. Será, hein? Bacana aqui, lá. O apelido dela é grade, que ela é bem magrinha. Ah, é? Nome. Alô? Alô, dona Valdete? É. Tudo bem com a senhora, dona Valdete? Tô bem. Dona Valdete, eu tô ligando pra senhora, que é sobre a doação de ossos que a senhora vai fazer.
Eu vou fazer uma doação de ossos? Exatamente, dona Valdete. Aqui estão dizendo que a senhora vai doar ou vender uma parte dos ossos para o pessoal fazer botão, dominó, algumas peças com ele, né? Não, ei! Se eu falar, eu não sei disso não, eu não tô entendendo de nada, eu não sei disso não. Oi? E eu não tenho essa comunicação não. Mas dona Valdete, isso é útil na tecnologia. Aí, por exemplo, a senhora vai doar um pedaço do osso do braço, eles vão tirar só um pedaço, o braço da senhora vai ficar só um pouquinho menor, mas não vale nada não. Deus me livre. Ah, se a senhora tiver o dedo muito grande, a senhora arranca o mindinho e com um pedaço dos outros completa o mindinho, entendeu? Não, eu não quero isso não, nem tenho comunicação com isso. Deus me livre. Mas dona Valdete, a senhora não fez um pedido pra ficar na frente da cirurgia? Eu não fiz. Fiz não, a senhora fez sim, tá querendo até vender uma parte do osso da canela. Não tem, eu nem entendo nada disso, eu nem fiz nada, eu não sei fazer nada. Pois venda pelo menos as três costelas da senhora, pro pessoal fazer os botões da batina de um padre. Deus me livre. Ó, eu vou desligar o telefone, que eu não quero nem saber disso. Sabia? Mas pelo plano que a senhora fez, o é osso, a senhora não pega nem fila pra estar doando. E eu nem fiz esse plano e nem quero fazer, e nem quero comunicação, e nem quero nada, tchau. Não escuta, né, Valdete? Só mandar um marchante aí pra tirar o osso da sua canela com um facão cego. Eu mando qualquer um caçar serviço pra fazer e trabalhar na roça e se lascar e tomar no c... É isso! Qualquer um! Não vou lutar de novo, não. Democracia, criatividade, tecnologia. Vai pra lá, bebão. Alô? Valdete? Fala aí. Me arruma a bolacha do seu joelho pra eu fazer umas peças de dama. Noite, seu c... E como é que eu vou fazer o botão sem osso? Vai fazer o botão da raiz da p*** de sua mãe? É, respeito. Ao respeito o quê, meu filho? Você tem o que fazer, não? Oi? Você tem o que fazer, não? Não, eu tô trabalhando. Você não tem o que fazer, não, ligando pros outros, não? Oi? Cachorro da mulher está ruim. Fala a verdade. Foi grato que ligou pra mim. Pergunta a ela se não foi. Foi ela que ligou o queixo da peste ruim, hein? Eu não digo isso comigo, não. Mas eu quero que você se dane. Olha, eu vou dar parte de você se você ficar traficando osso clandestino. Dê? Ô, meu filho, dê? Eu quero que você dê agora. Dê até a tua mãe. Respeite mãe, viu? Respeita a sua mãe? Sim. Eu respeito a sua mãe? Você não tá me respeitando, eu respeito a sua mãe. Por que eu vou respeitar a sua mãe? Que eu não te conheço não, filho da peste ruim. Conhece? Eu não te conheço. Eu não te conheço não. Oh. E cala sua boca. E não ligue mais pra mim não, viu? Se você ligar, eu que vou dar parte. Que eu tô gravando aqui, viu? Tá gravando, né? Gravando o quê, mulher? Ela disse no osso, não sei o quê, mas sua mãe. Meu boca em pé, mesmo tem osso não, tem muita carne. Mãe é carnuda. Já pensou um plano? É osso, com um plano é osso. Você pode doar o osso do mucumbu no final do seu espinhaço. Para a gente fazer dama, fazer também dominó e botão para a batina de padre. Né? Exatamente. Eu não vou dar de novo, não vou. Liga. Demais, é demais. É horrível. Chama. Simples, social, criativo, com democracias e com atividade norte-americana. Alô? Eu queria ir mais quilo de osso de Valdete pra eu fazer uma sopa. Ah, você pega e dê a sua mãe, filho da p***. Vai procurar o que fazer, viu? Viu, grande? Cara de r***. Cara de quê, mulher? De gata vadia, é? A senhora é muito falada, mamãe. Beba como se não houvesse amanhã, mas beba e
que reze, porque se tiver amanhã, você tá lascado. Jornal do Carniça, oferecimento Camisinhas Ioiô, a melhor indo e voltando. Esquilo, esquilo de estimação vira herói nos Estados Unidos ao impedir roubo de casa. Caríssimo um bicho desse, quem tem ele. Esse esquilo, ele é da família de gatos sianês. Sendo que ele é caríssimo, né? Ele é mais caro do que um gato sianês. Jornal do Carniça. O quê? Eu quero ver o pipoco. E eu também. Eu, vamos ver o coxo. Pega a popa. Exatamente, rapidinho, doutor. Rapidinho, eu ligar pra Sofia. Sofia. O quê? Sofia Lore. Sofia, vai enxugar a tela minha. É genial. Alô? Alô, dona Sofia, a gente tá aqui da linha branca, parte de energia elétrica. Queria como a senhora verificar se a sua geladeira tá muito fria. Ô, meu filho, eu não tô entendendo direito não, repita. Dona Sofia, a senhora pode olhar se a geladeira daí tá fria? Se eu posso olhar se a geladeira... Tá fria? Se a minha geladeira tá fria? Sim, olha aí, por favor, se ela tá fria. Eu vou olhar se tá fria, viu? Peraí. Tá, olha agora aí pra mim, por favor, dona Sofia. Isso é bom, né? É pra economizar energia, não tá gastando. Às vezes tá nem esfriando, a pessoa bota os ovos na porta, fica nem frio. Oi, alô? Oi, pra dona Sofia. Ela não tá quente não, tá fria. Ah, já que ela tá fria, a senhora tem como botar um casaco nela? Um casaco? Sim, pra ela não pegar uma gripe, um resfriado, né? A bichinha não ficar fria. Você não tá com lorota não, né? Tá não, vai botar um casaco na sua geladeira. Vai botar no c... danado da sua mãe, seu bandido. Bota também umas meias nos pés dela. Bota no c... seu, seu bandido. Senhora, respeita o eletricista, viu? Quando você respeita as mulheres casadas, eu respeito você, cara de... Tá doido pra pegar uma virose dessa geladeira, né? Teu r... bandido. Tá certo, a geladeira fria tem. No Brasil é só moção. Que tal vem pra você? Vem, tá tudo preparado, é só você chegar. A turma reunida, o DJ vai tocar sua música preferida, agitando a balada. E a bitucola tá no ponto, bem gelada. Que festa linda, isso é o que interessa. Brindando com bitucola, você em clima de festa. Que festa linda, isso é o que interessa. Brindando com bitucola, você em clima de festa. Beba com moderação. Tripulação fuleiragem autorizada. O fenômeno está no ar. Como Michel Teló anotava o número de telefone de alguém? Ele escrevia de caneta na palma da mão ou ele colocava 9090 na frente do número e só ligava a cobrar? Ele colocava 9090 na frente e só ligava a cobrar. Acertou, mamífero! Já fiz muito isso. Enquanto isso... E aí, Bizonha, você tá sentada aí faz tempo. Você não quer dançar? Só se for agora. Pois vai, condenada, que eu quero é sentar no teu lugar. Mais uma pegada!
pegadinha na maior audiência do Brasil. Seguinte, não para, se boga. Exatamente. É o seguinte, eu vou dizer que ela foi eleita pra participar do maior balé do mundo, Bolshoi. Oi. É em São Paulo? Não, parece que é da, assim, de Moscou com a bola. É de lado de Mr. Tan. Extremando, né? Como é o nome da cidade? Mr. Ban. Mr. Ban fica na Holanda. Home. Alô, é dona Joselane? Sou eu mesmo. Dona Joselane, a gente é aqui do balé Bolshoi. E a senhora foi eleita da inscrição que a senhora fez para participar. É o que eu escrevi? A senhora não fez inscrição para participar do grupo de balé? Não, eu não me inscrevi nisso não. Não me inscrevi nisso de jeito nenhum. Agora, desculpe dizer, dona Joselina, mas agora é tarde, que já foi marcada a data da estreia do espetáculo e agora a senhora vai ter que dançar. Mas quem fez essa inscrição? Vocês não tem o que fazer, não é que eu botava as coisas direto sem a pessoa se inscrever, que eu nunca me inscrevi nisso. Mas a senhora tem como mandar pra gente um vídeo da senhora dançando? Eu sou uma senhora de eu mandar... Fazendo CD dançando, é? Se a senhora quiser, a gente manda o dançarino da gente Bola de Fogo pra ajudar a senhora. Não, eu não quero ajuda não, muito obrigado. Mas a senhora tem como fazer pelo menos um passe do Cisne Negro pra gente ver pelo telefone? De jeito nenhum. Mas dona Joselana, porque eu acho que a secretária botou aqui sem querer que a senhora abrisse ela em cima da laje da casa e dançava balé de tamanco. Então pronto, se ela botou sem querer, ela tira sem querer. E a gente tá muito que a senhora participe dessa dança em Moscou, porque a senhora é a primeira mulher a dançar balé em cima de um jumento. Dança no jumento da da sua mãe. Mas a senhora não fez o passo do cisne em cima desse jumento? Não, no seu Pois capturaram um jumento aqui de BR só pra senhora dançar balé embaixo dele. Oxê, aí a que pariu que vai dançar, não eu, oxê, bicho. Mamãe, se prepare, viu? Pra Moscou. Que isso, chapeleta? Não, chapeleta, não. Tá debaixo de um jumento. Eu mesmo não vou ligar de novo. Liga. Alô? Ei, tu não vai passar, não? Passar o quê, rapaz? Passar o telefone aí pra dona da casa. E o que é? Quem é a dona da casa? É você que é a dona da casa? Não é tu, a dançarina. E é? É um vagabundo mesmo safado, né, homem? Tenha vergonha, vagabundo. Vai procurar o que fazer, homem. O jumento já tá de sapatilha te esperando. Procura o que fazer. Vagabundo sem vergonha. Tu já foi dançarina de presídio? Tenha vergonha, como é que você fica ligando nas casas de pai de família, de gente de bem pra ficar com esculhambação, rapaz? Você não me conhece não, viu? E você me conhece? Lembra não que uma vez tu foi abrir escala em cima de uma fogueira e sapecou os cabelos da canela? Procura o que fazer. Vagabundo sem vergonha. Foi bem da canela, não. Foi mais pra riba. Foi abaixo do umbigo, foi. Nunca já já luta. Quatro dedos, mais ou menos. Eu tenho mais perigo, amor. Eu não vou ficar de novo, não vou nada. Será que a pessoa desconhece a outra quando diz que tu me conheces? Conhece não. A gente já pegou. Alô? Opa, tu vai vir dançar também com Joselane? Na onde? Dançar balé em cima do jumento, o bichinho já tá aqui amarrado. Pois, e você vai, quem vai dançar em cima do jumento é a sua mãe. Eu respeito mãe, viu? Viu? Quem vai dançar é ela, porque... Eu não dei o meu nome pra ir dançar balé em lugar nenhum, pra você ligar pra aqui pra dizer que eu vou... Foi tu que passou com a rapaz desse jumento, foi? É sua mãe, a sua irmã. Olha, o jumento disse que só dança se você segurar na quinta perna dele. Ô desocupado, você não tem o que fazer não, vadio, fio do cranco, fio da peste. Você não tem o que fazer não, desocupado, vá dar os...
Rio de dentro do cão. Mamãe, ela disse uma verdade. Se a senhora se meter com cimento, a senhora dança, viu? Picadinha do Moção. Moção! A hora do Moção. Ai, quente do Moção. O que aconteceu com o ladrão que engoliu as algemas? Ele ficou com o intestino preso? Ele teve prisão de ventre. Ele ficou com o intestino preso. Certa resposta! Banho de língua. Professor, como é que se diz em inglês? Eu tô com sede. I am thirsty. Ai, ai, sister. I am thirsty. Ai, ai, sister. Estou com sede. I am thirsty. Tá dizendo que tá aí no sexto. Banho de língua. Para na maior audiência do Brasil, pegadinha. Lembrando, você pode entrar também na minha loja virtual. Loja do moção.com.br. Chama. Chama. Acaba sem vergonha. Feliça com carniça. Alô? Alô, Teca? Diga. Oi, Teca, porque tem um parente de vocês aqui que tá doidinho apelhado, jogando pedra na gente e tudo, é? Mas quem é você? Não, eu sou taxista, que eu trabalho na rodoviária, ele chegou, eu tô apenas prestando um serviço, ligando pra ir pra avisar que chegou esse parente. Mas quem é o parente? Não, não sei, eu tô ligando apenas pra avisar, porque ele ficou muito nervoso que ele chegou aqui e achou muita falta de consideração que você não tá aqui, não tá ninguém, ele ficou doidinho aqui nervoso, não sabe? É, quem é o parente? Não sei, ele tá aqui na rodoviária, ele tá doidinho aqui do juízo. Mas como é o nome dele? Pergunta a ele o nome dele. Deixa eu dar um conselho, Teca, fala com ele, porque ele tá aqui apejadozinho, chegou de viagem, veio de longe, parece que veio numa van lá do Acre, e até agora não veio ninguém pegar ele. Quer falar com ele? Então passe ele. Peraí que eu vou passar pra ele, ó, mas o bicho tá nervoso, chega até faz canto, queimando só meu cilindro, peraí. Ó, fala, Teca, tua parente, vai, fala com ela, vai, fala, fala. Alô! Oi! Você quer falar com quem? Opa! Teca! O que foi que ele falou, hein? Só gritou! Não é porque ele disse que gritou, porque às vezes fazia eco, porque se fizesse é porque tu não tinha juízo, e não, foi? É? Tá certo, aí você liga pra casa das pessoas inventando mentira pra estar conversando com cachorrada, putaria. Tenha vergonha, cê é vergonha. Diz o que? Não tem nada a ver com isso, cara, não, ele é seu parente. Aparente é você, cê é vergonha. Você é o cara mais cínico do mundo que liga pra casa dos outros pra estar dizendo cachorrada, cabra, cê é vergonha. Descarado, cê é vergonha. Respeito seu parente, minha senhora. Tá, que ele é do teu sangue. Quem é? Ai, não vai também ter mais não. Um parente de você chegou aqui, Teca, já ficou nervosa. Também vai, fala com ele, não tem nada a ver não. Vai, fala teu parente, vai. Alô! O quê? Sem vergonha, acaba sem vergonha. É pra casa da sua mãe, fela da p***. Aí, empenhou pelo juízo. Preparado, é só você chegar. A turma reunida, o DJ vai tocar sua música preferida, agitando a balada. E a pitucola tá no ponto, bem gelada. Que festa linda, isso é o que interessa. Brindando com pitucola, você em clima de festa. Que festa linda, isso é o que interessa. Brindando com pitucola, você em clima de festa. Beba com moderação. Semana Internacional da Mulher.
três frases podem alegrar uma mulher. Eu te amo, 50% de desconto e como você emagreceu. Simpatia do Moção. Moção, qual a simpatia pra ter o nariz reto? Sua príncipa, é fácil. Se seu nariz tá torto, né? O povo que tem o pau da venta torto, você coloca um pregador de roupa nele e deixa por uns 2 anos, só respirando pela boca. Se não consertar seu nariz, pelo menos você evita de estar cheirando caquinha de bufa. Simpatia do Moção. Doutor Pet. Doutor Peru, meu nome é Maiara, eu tenho um Rottweiler misturado com fila. E ultimamente ele tá muito nervoso, avançando em todo mundo. Tem jeito? Tem, é porque ele é um roqueiro. Ele é um cachorro roqueiro. Ele gosta de embalada. Então se você, minha amiga, prende ele, solta esse bicho. Solta esse bicho que ele quer voar. Ele quer natureza. Não fique só trancando, que ele fica estressado. E você também vai ficar igual a ele. Eu tô perguntando, castrar ele resolve a calma? Não depende, se for novo resolve. Se for velho ele vai morrer gritando. Ou solte ele ou bote ele no órgão do Imbama lá pra ele ficar à vontade. Doutor Pet. É a maior audiência do Brasil, a partir de agora já sabe, olhou pro lado, vê alguém rindo, é doido, tá ouvindo nós. Brasil! Obrigado pela audiência, primeiro lugar em todo o Brasil nesse horário. E lembrando, se quiser filiar sua rádio, vai lá no site. Se quiser ouvir o programa, também escuta lá na minha loja virtual com camiseta, chinelo, boné, escabal. Quero um skills. É, de botar água. Skills. Se quiser também baixar um aplicativo para ouvir 24 horas e a fuleiragem no seu smartphone. Tudo lá no site. moção.com.br. É o seguinte, eu vou ligar pra Mestre Firmino Dantas. Eu vou dizer que ela pediu pra alterar a idade dela no documento. Às vezes é pra assistir filme de graça, dizer que é uma novinha. Mamãe instalou um aplicativo de graça. Mamãe instalou um aplicativo de idade no celular dela, colocou a foto, o aplicativo disse: a senhora já morreu. Alô? Opa, dona Márcia, eu tô ligando pra saber qual é a idade que a senhora quer que eu bote no documento que a senhora pediu. Que documento? O documento, a senhora quer que bote que idade? É pra senhora se aposentar, é? Quem foi? E você é quem? É porque era pra botar assim uma idade diferente, tipo falsificar, a senhora pediu, sabe? Não é eu não, meu bem. Aí eu não sei pra que a senhora quer, a senhora pediu só assim, ligado, dizendo, ai, falsifica aí, bota outra idade, eu tô só fazendo e cumprindo ordem. E quem foi que mandou, fazer isso? E não foi a senhora? Eu? Sim. Eu? Agora a senhora não pode espalhar, não pode dizer a ninguém não, viu? Homem, se quieto, você tá com lorota. E pra que a senhora pediu pra falsificar esse documento? Porque eu tô dizendo que não foi eu que mandei alterar a idade. Dá pra você entender? É, mas aqui tem o nome da senhora, né? Como é o nome completo? Tá aqui, é Márcia Firmino Dantas. E quem foi essa peste que foi dar o meu nome pra você alterar a idade minha? E ainda disseram, olha, antes de mudar a idade, ligue pra ela que ela vai dizer pra que é isso aí. Ah, rapaz, olha, esse negócio deve ter alguém lhe dito, ou alguém que tem raiva de mim, ou pra gozar da sua cara. É porque disseram que a senhora queria que alterasse o documento e botasse que a senhora tinha 22 anos pra senhora sair nua na Playboy. Vai tomar na cara da peste. Se você ligar pra mim, eu vou mandar rastrear esse telefone, viu? É isso, coelhinha. Coelhinha! Até mais, né? É horrível essa feira pra ela se aposentar. Ah, eu sério mesmo, não vou ficar novo, não.
Coelhinha, mamãe já foi coelhinha. Ei, no chá da Playboy. Fui não, Mari. A senhora foi. Eu fui convidada, mas não aceitei, não. Alô? Alô, queria falar com Dona Mércia sobre um documento. Quem foi que solicitou o documento aí, por favor? Eu tô falando com ela, passei pra ela. Quem é você? Eu sou funcionário, que ela pediu pra eu botar a idade dela pra ficar mais nova, pra ela arrumar um namorado. Não, meu filho, pra sua mãe. Pra sua mãe, viu? Você ligar de novo. Tu também tá pousar nu na revista? Mas é muita cara de pau. Jumento safado. Jumento safado, cretino. Nojento. Nojento. Satanás. Se você ligar pra cá de novo, seu satanás. Você vai ficar nua? Você vai se arrepender, você entendeu? Vou botar aqui que você tem 90 anos, viu? Cretino. A tomar no c... O fio do sete cranco. Teu nome aqui é Adarbal. Eu já rastreei o seu número, eu vou entregar pra polícia, viu? Tu tá até de bigode na foto. Viu? Seu filho da c... Adarbal. Mamãe, uma pergunta que não fica. Como é o nome desse sete cranco que ela falou? Homem. Bruto. Homem. Alô? Opa, amiga, eu vou botar aqui no seu documento que você é broxa pra você se aposentar por invalidez, viu? Você vai tomar na casa da peste, aleijado safado, que eu quase sei você quem é. Se você ligar de novo, eu vou já para tirar a carteira do telefone, vou botar na cadeia. Safado! Caba essa vergonha, você não é um homem de respeito. Pega aqui, liga o recado desse filho de um crânio. Fala. Foi ela que pediu pra mudar a idade dela, pra pousar nu, e a sua pra dizer que tinha 24 anos, né? Quem é você, rapaz? Caba safado. Até a idade da sua mãe, caba sem vergonha. Eu não sabe quantos anos eu tenho. E que é a idade minha, o quê, rapaz? Caba safado, eu vou mandar resfriar esse telefone. Eu vou resfriar esse telefone pra ver quem é você de perto. Caba safado. Tá bom? Aleijado sem vergonha. E se dane você. Estudando você. Eu não tô mandando. Tô pedindo homenagem a ninguém, rapaz. Nem que eu precise de você. Mas não, só pediu pra ter a idade pra entrar de graça em filme pornô. Você vai tomar na casa da peste, aleijado safado? É direto das praças, meu filho, aleijado, é muito bom. Me viu nu, ela. Uma louca, mano. Ó, pegada de amostra. E nós? Isso, numa popa. Sem nada. O bruto. Aí, Maria. É, acabou por aqui, mas continua em fuleiragem lá no site. Por aqui é um K, é um B, é um O, C. Acabou, Cícero. E tá aí o Cícero. No top de 5 segundos, a hora do Moção. Alô? Alô, diga aí, burro sem rabo. Burro sem rabo é a p*** da tua mãe, aquela rap*** safada, que o p*** dela tá exposto pra todo mundo, viu, cabra safado. Tripulação, fuleiragem autorizada. Moção! Cala a boca que o programa vai começar! Tudo de novo, Moção está no ar. Um programa altamente marromene comigo é o Deixa de É. Com alegria no coração, eu tô ligado no programa do Moção. Eita, bichinha! Vai pra lá, bicha! Bruto! Começando em fuleiragem, a partir de agora não saia daqui nem por sonho, uma coquinha no programa lotado de pegadinha, participação de ouvinte, o programa altamente marromeno, mande já sua pergunta, participe também no meu zap zap, fala, é o 85 99846969. 69 duas vezes. Você não pode perder. O quê? Hoje eu vou conversar com a Melinha Camburão. Sabe quem é ela? Quem? Ela é a única mulher que tomou banho numa banheira que foi de Fábio Júnior e puxou do cantor mesmo sem ter os ovários. Ainda hoje eu vou sortear um jogo de xadrez erótico onde você aplica o xeque-mate na prega rainha. Gente!
em um. 3 em 1. Moção, por que tem mulheres que não tem cabelo nas partes? Porque em lugar muito movimentado, não nasce capim. Moção, uma atriz pornô se aposenta por tempo de serviço? Não, ela se aposenta porque já deu o que tinha que dar. Moção, como é que eu descubro se um amigo é verdadeiro? É fácil, os amigos são como os peitos. Na hora do aperto é que você descobre os que são falsos e os que são verdadeiros. Três em um. Marido de aluguel. Marisolda, como trocar o interruptor da tomada? A pessoa tira aquele corruptor. Interruptor. Aí você vai tirar e botar outro novo encaixado no mesmo jeito. Tem perigo de choque? Não tem perigo de choque. Agora, se você pega um fio e tiver alguma parte descascada, aí você leva um choque. Entendeu? Troca com tudo ligado? Não, tem que desligar lá no medidor pra poder trocar o corruptor. Interruptor. Capacitor. Interruptor. Não, interrupto. Interruptor. Retifica. Beijo. Marido de aluguel. Começando de com força, logo ligando, é o seguinte, vou ligar pra Beth, eu vou dizer que ela assim, ligou pra mim, que eu sou um tatuador, exatamente. Tatuagem nela com leite de castanha. Larga ali. Tu sabe como. Chega isso. Enche e fica ardendo. Ah, é? Nós? Se ela pega... Uma colega minha fez, largou mais. Alô? Alô, é Beth, é? É. Ô, Beto, tudo bom? Tudo bem. Como é que você tá, hein? Tô bem, graças a Deus. Beto, aqui é o tatuador que você falou comigo que queria fazer uma tatuagem natural com óleo de castanha, tá lembrado? Eu? Sim. Eu não sei bem, chega de coisa pra tatuagem nenhuma, que eu tenho ódio quando eu vejo aquilo. É mesmo? É mesmo, pode ficar certo. Isso aí pode ser alguma coisinha aí por detrás, viu? Lá. Pode tirar meu nome dessa, que eu não gosto dessa frescura, não. Dona Beth, vocês fizeram uma reserva de tatuagem no nome da senhora e queriam fazer até assim uns 10 anos nas partes, tá entendendo? Ah, pois foi alguém que fez, mas eu não, meu filho. É, por isso que eu achei estranho, né? Porque a senhora tá até nervosa, né? Me desculpe isso que eu falei pra você, tá certo? Porque pode ter sido alguém. Esse número daqui deve dar da casa de c*** pra dentro. A Maria, dona Beth, ficou no prejuízo, fui eu. Já tinha separado aqui as castanhas com leite pra fazer a tatuagem. Pois é, você é da onde? Eu sou de São Paulo, eu peguei um ônibus, tô na rodoviária, vim só pra fazer o serviço na senhora. Mas, rapaz... Pois é, tinha confirmado, dona Beth, que a senhora queria fazer a tatuagem de um calango embaixo do seio e desenhar a orelha de um porco, assim, no baixo ventre. Ah, gota serena, jabá. Oh. Pois tá bom, meu filho, me desculpe, viu? Procure o nome dessa pessoa que fez isso, viu? Que não foi eu, não. Tá certo. Pois já que a senhora não quer, tem como tatuar 2 chifres na testa do seu marido? Porque disseram que você gosta muito de sair pra festa, né? Ah, rapaz, vou falar... Peraí que eu vou passar pra meu marido, tá certo? Não passe não, que é surpresa. Vou passar agora. Agora, viu? Não, passe não. E bota baixa da égua, você... Telefone, tatuagem, até a gota serena do inferno. Se ama, amor. Se dane. Viu? Viu? A gota serena do rio. Mamãe, será parecida perto de Gotaine? Será parecida com as gotas de orvalho? Deve ser. As gotas de açúcar de cavalo, né? Ela disse a gota serena já bate. Ah, mas... Eu sei mesmo, vou dar duas. Tatuagem com leite de castanha de cavalo, tão bacana, você vai pro sol. Será que queima? Queima não, é bom. Homem. Alô?
Eu posso fazer uma tatuagem na formiga de roça na saída do teu feijão? Passa o seu cachorro sem vergonha. A saída do feijão não é mole. Miserie! Olha! Mas sério mesmo, a pessoa querendo ajudar, né? Exatamente. Uma tatuagem de graça, eu não vou ter mais de novo. Estão batendo as formigas de roça. É que ela é confidencial. Saída do feijão. Homem. Alô? Opa, quem é? Quem fala? Ô, amigo, é tatuador. É você que vai pagar a tatuagem, é? A tatuagem de quem? Não é tatuagem na cabeça de um boi que Beto pediu pra gente fazer nas suas costas. Pra quem não quer tatuagem, vai botar a tatuagem da tua mãe, vai? Cabe não. Aqui não precisa de tatuagem não, rapaz. Será, hein? Putaria da mulher, sabe? Você passa o dia todo dia com tatuagem. Vai abusar lá o c... Tô calma, meu amigo, vamos resolver. Eu não tenho calma não, fica embaixo com raiva ainda. Pois você calma, que eu vou tatuar o bico do seu peito. Quando eu sou uma vez, vamos me apurar. Oi? Pode fazer quando acaba aqui e manda pra mim. Eu quero ir acolar pra saber se você... Se eu tenho direito ou se não tem. Oi? Que você quer só mandar na minha casa tatuagem? Não é tatuagem não, é tatuagem que você pediu. Agora sim. Deixa eu tatuar uma morena em busca da tua louca. Vai botar tatuagem... da tua mãe, vai. Ó, que merda, vai, que eu quero te procurar também. Pode mandar uma tatuagem aqui, ó. Só dá pra tatuar um ó aí, né? Meu, já tá tatuado. Picadinha do Moção. Moção! Ô, povo santo, a hora do Moção vai te lascar. Na cama com Moção. Alô, Moção. Aqui quem fala é Maria José. O que é que eu faço para meu velho, Fernando, ficar pegando fogo na cama? Ele tem uma hemorroide muito grande. Isso vai facilitar o fogo dele? Minha príncipa, passe pimenta no fundo da cueca do seu velho. Porque todo velho tem hemorroida. E quando a pimenta bater na hemorroida dele, você vai ver o que é um velho pegando fogo. Na cama, como são? Me dê, babai! Oferecimento: Viação Helmans. Venha viajar na maionese com a gente. E agora o Brasil para. Prepare o seu lanço. Muitas emoções. Choro até umas horas. Que é agora o The Voice, que desgraça! Mais um competidor, ele tem 10 anos, fez hoje! Parabéns, 10 anos, o competidor da... Nessa cara aí toda engiada! O sol é da equipe de Carlinhos Brown, é Jaiô! Jaiô! Papai, que vai! Erro manto ajei a juna. Mas e eu joro e a minha lua. Não é tare uma e na roliuni. Foi que ele disse, hein? Já é a lui e tu ajo, não me ajuni. Eu a ero a noite e me amo. E o Angelino? O ajo tá online, uma e tá o. Tá morrendo, né? Mas olha como é Ana, a menina na aldeia. A tua mão já não creio, tá tendo eu ia. A lua que nem onda, não tinha nem ela. O pai que é nem união, eu já é uma e ela. Eu e uma liena. Vai gerar fundo de jumenta, fã. Tu canta nada, corno velho. Aqui com força, negado! Exatamente, doutor! Quero ver o pipoca! E agora? Vamos ver se vem de lá pra cá, se botando. Como tudo. É, rapaz? Se vai pegar! Alô?
Alô? Oi. Alô? Alô? Opa! Oi! Quem fala aí? Quem está falando? É. Quem está falando? Tá certo. Alô? Tô levando a vida, Zé. É, quem está falando? E você, como vai? Tudo bem. O senhor tá bem? Ah, então é meu prazer. Tá mesmo? E as coisas lá, tudo boa? Então, só um minutinho. Essa tua. Alô? Essa palestra não dá pra eu, não. Meu amigo, vai dar uma rodinha, por aí que você deve estar precisando. Deve estar cortando, pega um pauzinho aí, enfia todinho, que é por causa disso. Vá pra baixa da égua com essa conversa. Vá pra baixa do senhor, eu tô falando sério. Vá pra baixa da égua com essa conversa. Ora, vá pra baixa da égua com essa conversa, o senhor tá falando de onde? Vá pra baixa da égua com essa conversa. Eita, diabo. No Brasil, é só moção. Que falei pra você? Vem, tá tudo preparado, é só você chegar. A turma reunida, o DJ vai tocar sua música preferida, agitando a balada. E a bitucola tá no ponto, bem gelada. Que festa linda, isso é o que interessa. Brindando com bitucola, você em clima de festa. Que festa linda, isso é o que interessa. Brindando com bitucola, você em clima de festa. Beba com moderação. Tripulação, fuleiragem autorizada. O fenômeno está no ar. Meu nome é Pamela e eu vou ficar de costas pro Moção. De costa pro Moção. Devagar ou vai que dá? Vai que dá. Sua querida ou sua piranha? Sua piranha. Prisão domiciliar ou prisão de ventre? Prisão domiciliar. Marca de cicatriz ou bolsa de marca? Bolsa de marca. Tira que tá doendo ou sopra que tá ardendo? Sopra que tá ardendo. Posição preferida? Cavalgada. Aí uma cantora, Elba Ramalho. É a Fafá de Belém. Anitta. Rihanna. E na hora que eu te beijei, foi melhor... De quem é essa voz? Elisângela. É Carla. É a cantora Vanusa. Também é, ué. Maiara e Maraisa. Pegadinha, não para, vai contigo de grilo. Exatamente. Agora eu vou ligar pra Esther. O senhor sabe como. E como? Eu vou dizer que ela foi convocada como capitã de um time de baralho pra as Olimpíadas. Exatamente. O apelido dela é Ais de Copa. Eita. Ais de Copa é o mesmo bicho do capitão. É claro. O apelido da Ais de Copa. Jogando baralho com tudo, tua mulher pega no morto. Pega só no Ais. Pega. Pega sim. Alô? A Esther tá falando? É, veja. Dona Esther, aqui é do COI, do Comitê Olímpico Internacional, e a gente tá ligando que a senhora foi escolhida como capitã da equipe de baralho, entendeu? Sobre o quê? Sobre o time de baralho. Um time de baralho? A senhora não é capitã, né? Que organiza o time todinho. Eu não organizo time nenhum. Mas, Dona Esther, essa altura do campeonato, a senhora vai desistir do seu capitão? Me diga uma coisa, e eu posso dizer que organizo e sem organizar? A senhora já tem em mente como é que vai jogar nas Olimpíadas? Eu não tenho jogo. Tá melhor lhe dizer, nem rifa eu compro, que eu não gosto desse negócio de jogo. Negócio de jogo, esse negócio assim, não é comigo. Nem de castanha.
Nem de bolinha de gude. E por que a senhora está negando, já que a senhora participa do jogo de baralho? É porque eu não tenho que negar, porque eu não estou com esse... Não participo de jogo de baralho. Não estou lhe dizendo nem de jogo de gastanha, nem de bolinha de gude. Pois aqui no Comitê Olímpico diz que a senhora é capitã de jogo. O pessoal sempre vê a senhora treinando, jogando baralho apostado, essas coisas. Não estou lhe dizendo, meu amigo, que eu nem jogo dele. Até a escola, os meninos da escola que vêm vendendo rifa aqui, eu não compro, porque eu não gosto de jogo. E como é que uma vez a senhora jogou apostado, perdeu e levou uma dedada no ar de copa? Homem, vai tomar no c... Pode dar dedada no seu fresco. Me respeite, tenha vergonha. Mas, pensando, deixa de ligar pra mim pra querer participar das Olimpíadas, viu? E eu tô ligando pra você? Eu sei do seu nome, por acaso, tenha vergonha, se enxergue. Pois não ligue mais pra mim, querendo ser capitão, viu? E eu não tô, eu não liguei pra você não, que eu não tenho seu nome, como é que eu vou ligar pra você? E eu não quero mais ser o ar de copa não, porque ele tá muito usado. Você é o macho que não quer, o meu marido é que não quer ser o ar de copa. Ainda bem, mas também não quer o seu não, que tá usado. Tenha vergonha, bicho, vai ser vergonha, você não tem o que fazer não, vai rodar a bolsinha. É isso, ar de copa. Vergonha, bicho, vai ser vergonha. Pega tanto esse botão. Exatamente. Tu quer rodar a bocinha? Pergunta pro irmão. Sem vergonha. Eu quero mesmo. E aqui para rodar de novo. Liga. Ai, de copa pegou. Uma ai de copa. Será, hein? Causa raiva um ai de copa? Alô? Seu ar de copa não vale uma bufa de uma gata magra. Vai tomar no c... fresco do c... estragado. Tá isso. Como é que tu sabe se está estragado? Tu cheirou, menino? Às vezes é a comida. É mesmo. É. De longe, a pessoa... Ixi, Maria. Ela conhece, ela conhece de longe. É. De longe. Eu não vou mais ligar de novo. Liga. A de copa tá fumaça, tá tem só meu cilindro. Cuidado. Cuidado com a de copa. Alô? Alô, chama aí, as de copa, por favor. Homem, vá, tenha vergonha. Seja um homem, mas não seja um cachorro, não. Bicho sem vergonha. Que eu já peguei o seu número, viu? Foi junto pra mim. Sou caba sem vergonha. Me dá um par de sapato. Cachorro. Seu as de copa parece que também tá rasgado, né? Bicho da cara de ra... Que eu já peguei seu número. Ah, pois eu vou desligar. Eu digo, desligue. Desligue mesmo. Ah, tá mentindo. Eu não disse nada disso, ó. Deixa eu ver se ele vai ligar mais. Ô, bichinha, tá conversando, ó. Sei que o meu passarinho aguenta. Já peguei seu número. Eu disse a ele, já peguei seu número, viu? Ele disse, pra que você pegou? Eu disse, eu peguei seu número. Eu tô aqui ouvindo, viu, doidinha dos pão? Tenha vergonha, seja um homem, mas não seja um cachorro, não. Vou acabar sem vergonha. Cachorro! Vamos engatar, de copa. Engata pra tu acordar. Engata, Com do Moção. Moção, eu comprei iogurte com data de validade vencida. A empresa pode levar uma multa? Pode, mas quem vai ser multado por excesso de velocidade é você. Depois que tomar esse iogurte estragado e sair correndo pro banheiro. Procon do Moção. Em sociedade, tudo se sabe. Mais uma notinha do Papoco, anota, Giovanna Tonelli. Toma nota, Demi Moore. A modelo de funerária, Jessica Lauren, acaba de perder 8 quilos por conta de uma lavagem intestinal. Como é que pode? Ela pegou a bactéria ao comer uma salada de maionese na porta do IML.
Jéssica Lore, passa bem e espera autorização da Unimed pra fazer um implante de penteio do umbigo pra baixo, pode? Mesmo no caminhozinho da perdição. Uma pegadinha, eu vou ligar agora. Exatamente. Ó, lembrando, você pode ouvir a gente pela rádio afiliada da sua cidade, a maior cadeia do mundo do Brasil, no site. Moção.com.br. Vê se pega. Homem. Olha. Alô? Gilvan? Alô? Opa, Gilvan, me diga uma coisa. Ligaram aqui pra casa e deixaram o recado, o que era, hein? Quem é que tá falando? É Delcio. Delcio? É, quem foi que ligou pra cá? Não sei não. Agora eu não tô entendendo não. Qual é o Delcio? É irmão de quem tu? É, porque deixaram o recado pra menina aqui, dizendo pra quando eu chegasse, ligasse aí pra você. Não foi daqui não. Ah, Maria, Gilvan, agora eu não sei, porque eu cheguei doidinho aqui de trabalho, o pessoal só liga pra Gilvan, é urgente que ele quer falar com você, já ligou aí não sei quantas vezes. Ei, Gilvan, que barulho foi esse aí na tua casa? Aqui? Não, porque eu ouvi uma zoada meio estranha. Tô nem sabendo quem é você, não. Eu sou a Delson, porque ele... Aí de novo aí... Ei, Gilvan, tá me chamando, né? Homem, deixa de chantar, rapaz. É isso, foi um peido, foi, Gilvan? Deixa de chantar, rapaz, você devia tomar a vergonha. Você não é... Pelo que eu tô vendo, você não é um cabo de vergonha, não, de verdade, não. Ei, vocês comeram o quê? Tá podre, né? De vergonha, fela da p***. Isso é vergonha. Ei, Gilvan, tu comeu o quê? Tá como nunca, viu? Ah, se lascar, fila da p***. Tá me chamando, né? Vem, tá tudo preparado, é só você chegar. A turma reunida, o DJ vai tocar sua música preferida, agitando a balada. E a pitucola tá no ponto, bem gelada. Que festa linda, isso é o que interessa. Brindando Máquina da Verdade. Você está num bar e o rapaz que está paquerando com você é médico. Opa. Qual é a sua reação? Você fala da sua diarreia e se consulta de graça? Ou você pede um atestado médico para faltar ao trabalho? Eu peço atestado médico para eu faltar no trabalho. De preferência na segunda-feira. Tá mentindo, a Rebeca. A Márcia disse que ela mentiu. Pois é, mentirosa. Rebeca, toma um choque aqui, assim, só no, aqui nessa parte. Máquina da Verdade. Quem sabe, sabe. Peru, seu crânio, qual é o maior osso do corpo humano? O maior osso do corpo humano é da costela, o lado da tórax. Que ele começa das pernas até o pescoço. O nome disso é tórax. E tem o tórax calcunda, aquelas pessoas que nascem com calcunda. Ele quis dizer corcunda. Ali é o tórax calcunda. E tem esse osso com esse nome na medicina? Tem, que eu já li num livro químico. Quem sabe, sabe. Quem sabe, sabe. No Brasil!
Brasil para a maior audiência. Recebe nesse horário. Você pode entrar também no site, escutar o programa Filhão Rádio. Você pode baixar o aplicativo, entrar na minha loja virtual para ver camiseta com frase. Você pode também baixar o aplicativo, ouvir os quadros, perder alguma coisa. É só ir lá no site. Moção.com.br Brasil! Audiência do Brasil, obrigado a você. Nesse momento é o seguinte, eu vou ligar para Consuelo, dizer que ela vai viver um dia de cachorro. Eita. Esses cachorros de madame, né? É, bem que eu queria ser uma cachorrinha rica. Quer ter gente, é melhor ser uma cachorrinha rica do que ser uma mulher pobre. Eu vou dizer que ela vai passar o dia no pet shop, comendo ração ruim. Nossa. Alô? Alô, dona Consuelo? É. Dona Consuelo, como a senhora gosta muito de cachorros, a gente vai proporcionar para você um dia assim, igual ao que os dogs têm. A senhora vai passar o dia tratando do cabelo, recebendo tosa, comendo ração especial, entendeu? Aonde? Aqui no pet shop que a senhora escolheu. Não, mas não foi eu, não. Oi? Acho que não. Mas a senhora não pediu pra passar um dia de cachorro pra saber como é que eles vivem? Não, eu não fiz nada não. Não é cachorro de madame. Nem de cachorro eu gosto. Dona Consuelo, a senhora tá sabendo do cruzamento? Assim, a senhora tá no período fértil? Não, não tô sabendo nada como eu não fiz, eu não me alistei nada. Ah, mas a senhora entrou no site da gente e disse que queria passar o dia como um chihuahua. Não, nem isso eu sei que é fada. Nem isso eu sei o que é isso não. É chihuahua, e a senhora vai ter que pagar o agendamento, viu? É o quê? Esse agendamento que a senhora fez, a senhora vai ter que pagar. Não, eu mesmo não vou pagar nada não, quando não agendei nada. Dona Consuelo, a senhora garante que não foi a senhora que agendou? Garanto que não sou eu, eu mesmo nem de cachorro eu gosto, seu velho. Não, já não, meu nome é Michael, e a senhora vai ter que pagar, viu? É o quê? Eu vou pagar uma merda, um c*** de asa. E eu faço o quê com o seu nome? Vou apagar? É, apagar, que eu não fiz, nunca liguei para, não sei nem o que é isso, seu Zé. Ah, e a senhora ainda botou aqui que tava no cio e queria que a gente cruzasse a senhora com um vira-lata. Ai, dá um c***, bicho rei fresco. Oh? Ai, dá um sim, pra cortar o rabo também. Seu Zé, o nome do meu filho não é Zé, não. Ah, o nome dele é lindo, viu? Zé é nome de verdureiro. O nome dele é Augusto, Zé Augusto. Sério, eu não vou ficar de novo. Liga. No pet shop. Exatamente, doutor. Tá, o senhor sabe cuidar de um pet. Uma palavra tem mágica, o pet é one, né? E o pet bull. Como é? A palavrinha mágica é pagar. Quando fala pagar, todo mundo dá um pulo, né? É, pagar muito ruim. A senhora é boa pagadora? Às vezes não. Ela não paga nem promessas. Alô? Opa, quem tá falando? Quem gostaria de falar com quem? É porque eu tô com um cachorro pequenino aqui pra levar aí pra passar a noite. Você ligou errado, viu? Aqui não é veterinário, não. Não, mas você botou o telefone no vidro do cachorro, ele gostou da sua voz e queria cruzar. Toma, vai se f*** pra lá, não deixe de conversar mole é essa, mano. Ah, se você disser que pode, fica mais fácil, que eu levo um pra você e outro pra Consuelo. E faço de quê, rapaz? Que é vergonha. Oi? Pra chegar. É o quê? Não, eu vou já lá no... vou já agora, vamos lá. Sabe, tá com problema aqui, viu? Ei, mas quem ligou atrás do cachorro foi Consuelo. Ela ligou nada, rapaz. Você que tá xingando minha mulher, eu vou saber de onde é esse telefone, safado. Tá empregado, não vai resolver nada. Tá empregado. Será, mamãe? Resolve não. Mamãe, como ele não entende de cachorro, manda uma foto do Yorkshire, mamãe, pra ele. Pra... Com ração com gosto de filé parmegiana. Homem. Alô? Opa, é o dono do cachorro. Eu queria saber se Consuelo pode falar. Dono do cachorro? Que cachorro? É um cachorro pitbull que a gente achou na rua. Aí Consuelo parece que não pode. Ele vai cruzar com a senhora. Vai cruzar com a tua mãe, filha da... vagabundo, idiota. Olha, eu vi aqui, o cachorro tá com depressão, viu? Empurra a f*** dele do teu viado, safado. Pega ele e bota em cima de ti, da tua mãe. Safado, sem vergonha. Vou chamar meu marido agora, viu?
para ele vir falar contigo. Que ele sabe muito bem, ele sabe muito bem onde ele enfia a dele no teu viado. Não, viado não, cachorro. Eu me lasco todinho, minha, com pitbull. E ele tá com depressão. Porra, bruto! Aí, galinha! Pensa numa pegada de ar! Tem! Ei, continua fuleiragem lá no sangue, por aqui! É um carro, é um quê? É um osso! É bolso! Então,